Pode experimentar, porque o mel está bem mais docinho na feira que reúne mais de 20 expositores, entre associações e empresas que trabalham com o produto. Além disso, o preço também vale a pena. O pote de 1 quilo está sendo vendido a R$ 10. É 40% mais baixo que o praticado no mercado varejista. E é exatamente o estímulo ao consumo um dos principais objetivos da feira. Então nós precisamos estimular mais o consumo para aumentar o nosso mercado interno do mel. A expectativa é que mais de 60 mil pessoas visitem o local. No ano passado, os apicultores comercializaram 34 toneladas de mel. Na edição deste ano, a meta é aumentar as vendas em 10%. Para os apicultores, a oportunidade de negócios é um passo a mais no desafio da produção. Conquistar novos clientes é sinal de renda extra para mais de 3 mil famílias catarinenses que têm a apicultura como principal fonte de renda. Ver o que eles procuram, né? E a gente procurar assim, oferecer para atender o que eles necessitam, né?